Eu queria ler com vocês um texto da Palavra de Deus. Está lá em João capítulo 5, versos 1 a 15. E o tema da mensagem de hoje é Jesus e a impotência humana. Passadas essas coisas, havia uma festa dos judeus. E Jesus subiu para Jerusalém. Ora, existe ali junto à porta das ovelhas um tanque chamado em hebraico de Betesda, o qual tem 5 pavilhões. Nestes jazia uma multidão de enfermos, de cegos, coxos, paralíticos, esperando que se movesse a água. Porquanto um anjo descia em certo tempo agitando-a, e o primeiro que entrava no tanque, uma vez agitada a água, sarava de qualquer doença que tivesse. Estava ali um homem enfermo, havia 38 anos. Jesus, vendo-o deitado e sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? Respondeu-lhe o enfermo: Senhor, eu não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Então lhe disse Jesus: levanta-te, toma o teu leito e anda. Imediatamente o homem se viu curado, e tomando o leito pôs-se a andar. E aquele dia era sábado, por isso disseram os judeus ao que fora curado: hoje é sábado, e não te é lícito carregar o leito. Ao que ele lhes respondeu: o mesmo que me curou me disse: toma o teu leito e anda. Perguntaram-lhe eles: quem é o homem que te disse: toma o teu leito e anda? Mas o que fora curado não sabia quem era, porque Jesus se havia retirado, por haver muita gente naquele lugar. Mais tarde, Jesus o encontrou no templo e lhe disse: ora, olha que já estás curado, não peques mais, para que não te suceda coisa pior. O homem retirou-se e disse aos judeus que fora Jesus quem o havia curado. Amém? Eu quero começar fazendo uma pergunta para você. Quando você tem uma montanha que se interpõe a você e a sua necessidade, o que é que você faz? Vou pedir para subir um pouco, abrir um pouco a luz, porque eu não estou enxergando ninguém. Aí, haja luz. O que que você faria se você tivesse uma montanha entre você e a sua necessidade? Como é que é? Tira a montanha? Escala a montanha? São boas respostas. Eu queria dizer para você que tem um homem na Índia chamado Ramchandra Das. Diga assim: Ramchandra Das. Esse camarada, ele tinha que dar uma volta na montanha para sair do vilarejo que ele morava até o lugar onde ele trabalhava, de 7 quilômetros todo dia. Então ele ficou cheio disso. Então, munido de uma picareta e de uma marreta, ele começou a fazer um furo na montanha. E depois de 14 anos, ele conseguiu fazer um túnel que economizou metade do percurso. Um homem com uma picareta e uma pá. Ele fazia isso todos os dias depois do seu trabalho. Eu poderia começar essa mensagem falando sobre a importância de ter visão, de ter resiliência. Mas a história que nós lemos aqui fala de um indivíduo que já tinha feito de tudo. Ele estava num lugar que chamava Tanque de Betesda. Betesda no hebraico é Beit Hesedá, casa de misericórdia. E lá acreditava-se que de vez em quando um anjo vinha e movia as águas, e o primeiro que descesse era curado. Mas acontece que esse homem era um paralítico, e antes que ele pudesse chegar, alguém chegava primeiro. E portanto, a montanha que ele tinha que escalar era muito maior do que ele.
E por 38 anos, ninguém pode dizer que esse indivíduo não era perseverante. Por 38 anos, ele tinha a expectativa de que quando a água movesse, alguém o levasse, ele pudesse ser curado. Até que Jesus vem e no meio daquela multidão, o texto diz que havia uma multidão de enfermos, Jesus o vê e faz a pergunta se ele queria ser curado. Quantos aqui gostariam de ter um encontro com Jesus quando você está com uma montanha que você não consegue escalar? Pois é, essa história, gente, é uma história que pode ser aplicada. Porque talvez você não tenha uma enfermidade há 38 anos, mas pode ser que você tenha um problema familiar, pode ser que seja insolúvel, pode ser que o seu problema seja financeiro, não importa qual seja a sua montanha, todos nós, em algum momento da nossa vida, nos sentimos impotentes, incapazes de transpor a montanha. E por isso que o tema da mensagem de hoje é Jesus e a impotência humana. E eu quero que ao ouvir esta palavra, você possa se colocar no lugar deste homem ou trazer essa circunstância para a sua própria história, porque o final dela é que quando o homem não pode, Jesus pode. E Jesus está aqui hoje para encontrar a sua montanha e encontrar a sua necessidade. A primeira verdade que eu vejo aqui é que ele se sentia impotente porque a sua condição era deplorável. E eu vou provar para vocês. O versículo 5 diz: estava ali um homem enfermo, havia 38 anos, gente. 38 anos, não são 38 dias, nem 38 meses. Ou seja, era muito tempo que aquele indivíduo estava com aquela enfermidade e era deplorável. Porque ele tinha uma expectativa que nunca se cumpria. E a Bíblia diz que a demora da promessa adoece o coração. E algumas vezes a gente vai ficando mesmo embrutecido. E a situação dele era deplorável também por causa da condição que havia para receber a cura. O texto diz que havia um anjo que de vez em quando movia as águas e quem chegasse primeiro ia receber a cura. Agora deixa eu te dizer uma coisa. Eu já li diversos comentaristas. A grande maioria diz que isso era uma lenda. Isto era algo que as pessoas acreditavam, mas que necessariamente não era de fato o modus operandi de Deus. Porque vamos dizer uma coisa, gente. Você já pensou se Deus falasse para vocês assim: olha, eu só vou abençoar aqui quem tiver condições de correr e chegar primeiro? Um Deus que pode curar todos vai dar condição só para os mais fortes, para os mais competentes? Então, eu também acredito que isso aqui era uma expectativa errada, baseada nas muitas tradições que o povo judeu tinha e que não eram verdadeiras. Mas era uma situação deplorável. Por quê? Porque na maneira dele entender, ele nunca ia ser capaz de receber essa cura, porque ele era paralítico. Se ele tivesse uma outra doença, diabetes, dava para correr. Não, ele era um homem paralítico há 38 anos. E segundo a condição que ele acreditava ser o instrumento da cura, ele nunca seria curado. A sua condição também era deplorável, porque ele estava com expectativa no lugar errado. E eu quero dizer uma coisa para você. Todos nós, enquanto estamos vivos, nós temos expectativas, temos esperança. Isso faz parte da condição humana, porque quando o homem perde as esperanças, ele fica desesperado, ele não quer mais viver. Só que a pior coisa que pode acontecer na vida de alguém é ter expectativas no lugar errado, nas pessoas erradas, naquilo que não vai te trazer resolução dos seus problemas. O tanque era chamado de casa de misericórdia, Betesda ou Beit Hesedá. Mas estava ali quem de fato era misericordioso e se importava com ele. Deixa eu dizer para você, eu não sei
qual é a tua esperança e no que você está colocando a tua expectativa. Mas eu quero dizer que há um Deus que se importa com você, e você deve tirar os seus olhos das expectativas humanas e colocar somente em Deus. Ele se sentia impotente também porque o seu esforço era infrutífero. Gente, ele estava lá há 38 anos e ele tentou algumas vezes. Tentou algumas vezes, mas sempre, segundo o relato dele, alguém chegava primeiro. Os versos 6 e 7. Jesus, vendo deitado e sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? E ele respondeu: Senhor, eu não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Sabe, gente, na vida é assim. Os seus inimigos querem que você se arrebente. Existem pessoas que estão ao seu lado que não estão nem aí para a tua realidade. E até mesmo aquelas que se importam com você, muitas vezes não podem fazer nada por você. Então, a nossa expectativa tem que ser somente em Deus. Porque ainda que essa montanha seja muito alta, muito grande, Deus, Ele não só pode, como Ele quer fazer algo na tua vida. Amém ou não? E este homem, então, ele se sentia impotente, porque o seu esforço era infrutífero. Não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois quando eu vou, outro desce antes de mim. Talvez você esteja pensando assim: não tem ninguém que possa me ajudar. Eu quero te dizer que há um Deus que pode te ajudar. Mas esse é um sentimento natural. Davi se sentia assim em alguns momentos. Lá no Salmo 142, versículo 3, ele diz assim: quanto dentro de mim me esmorece o espírito, conheces a minha vereda, no caminho em que eu ando me ocultam armadilha. E Davi entendia o que você e eu sentimos às vezes. Você está esmorecido na tua alma, no teu espírito? O Senhor entende o que você está passando. Mesmo que no seu caminho haja muitas armadilhas, existe alguém que se importa com você, amém? Mas esse homem também, ainda que impotente, a palavra diz que a sua impotência foi substituída quando ele encontrou a misericórdia de Jesus. E o versículo 6 diz: Jesus, vendo-o deitado e sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? E o Senhor está dizendo para você: você quer que eu atue na tua vida hoje? Você quer que eu ponha a mão no teu problema e te dê a direção? Quantos aqui querem? Agora o texto diz que Jesus, vendo, diga assim: Jesus vê o meu problema. E Jesus se importa comigo. Amém? Diga: Jesus se importa comigo. O texto diz: vendo deitado e sabendo, diga: Jesus sabe. Sabe da nossa condição. O texto diz: sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? Jesus vê, Jesus sabe e Jesus oferece a resolução. Diga assim: Jesus pode, Jesus quer e Jesus faz. Amém? Em quarto lugar, eu quero dizer para você que a impotência dele foi substituída quando ele recebeu um chamado particular. João 5,8 diz assim: então lhe disse Jesus: levanta-te, toma o teu leito e anda. Sabe, gente, quando a gente olha para a palavra de Deus, a gente percebe que Deus, quando ele percebe que o homem é impotente, ele faz o que o homem não pode fazer. Quando Deus foi chamar o povo para sair do Egito e libertar do Egito, ele mandou 10 pragas. As 9 primeiras não foram suficientes para deixar, para fazer com que o faraó deixasse o povo ir, mas a 10ª foi. Mas quando eles chegaram diante do mar,
os exércitos do faraó vindo ao encalço do povo judeu, porque primeiro ele libertou o povo, depois ele se arrependeu e foi para cima. Então na frente tinha o mar, atrás tinha o exército do faraó. O que que Deus fez? Abriu o mar. Como assim? Como é que foi que abriu o mar? Vocês se lembram da história? Moisés levantou o cajado. Mas o que que o povo tem que fazer? Pisar na água. Quando eles começaram a reclamar, a clamar, Deus falou: por que que vocês estão clamando a mim? Diga ao povo que marche. Querido, o mar só se abriu quando o povo botou o pé no mar. Amém ou não? Deus iria abrir o mar, mas o povo tem que botar o pé na água. Amém ou não? E Deus está dizendo para você: toda vez que vocês querem experimentar um milagre, você precisa crer no sobrenatural de Deus, mas você tem que fazer a sua parte. Agora, a sua parte não é fazer o que você acha que tem que ser feito, e tampouco fazer aquilo que a lenda ou a tradição diz que tem que ser feito. Na cabeça daquele homem, quando Jesus ofereceu a cura, ele disse: mas não tenho ninguém para me levar. O senhor vai me levar? Eu não vou conseguir chegar lá. Essa era a mentalidade daquele povo que estava lá. Mas o que Jesus estava dizendo era: toma, levanta, toma o teu leito e anda. Eu creio que no momento que ele começou a se levantar, ele se viu curado. E aí, obedecendo a voz do Senhor, ele pegou o leito e foi embora. Amém ou não? E o Senhor está dizendo para você: eu ainda faço milagres hoje. Eu ainda faço aquilo que você não pode. Mas você tem que fazer a sua parte. Você tem que fazer a sua parte e crer que Deus vai fazer a dele. Amém ou não? Quando o povo chegou no deserto, e aquela travessia demoraria 11 dias, e eles chegaram a um lugar chamado Cádiz Barnea. Eles avistaram a terra, mandaram 12 espias, e os espias entraram na terra e voltaram com os relatos. Olha, a terra é maravilhosa, mana leite e mel de verdade. Só que os gigantes que estão lá são muito grandes, eles vão nos devorar. Nós somos como gafanhotos diante dos olhos deles. E aí Moisés chamou o povo, e 10 espias disseram: nós não vamos conseguir entrar. Josué e Caleb disseram: eia, subamos animosamente, porque o Senhor Deus vai nos fazer possuir essa terra que Ele nos prometeu. Mas o povo preferiu ouvir os 10 espias que não criam, e por isso morreram no deserto. Entendam uma coisa: Deus, Ele te promete a vitória, mas para você se apropriar dela, você tem que crer e fazer aquilo que lhe cabe. Eles tinham que entrar na terra, e na terra Deus estaria com eles, e na terra eles iriam lutar contra aqueles gigantes e contra os povos dali, e Deus iria dar a vitória para eles. Amém ou não? Mas eles tinham que invadir. Toda geração que descreu morreu sem a bênção. Mas Josué e Caleb, ainda que tenham te esperado mais 40 anos, eles entraram na terra, porque eles fizeram a parte deles e obedeceram à direção de Deus. Eu quero te dizer que Deus também tem um chamado específico para a tua vida. Deus também tem uma direção específica na tua vida. E se você quer que Deus opere um milagre na tua vida, obedeça, porque Ele não vai fazer por você o que você deve fazer, mas Ele vai fazer aquilo que você não pode fazer. A quinta reflexão que eu vejo no texto aqui é que a impotência foi transformada em realização. Diga assim: a impotência foi transformada em realização. Versículo 9 diz: imediatamente o homem se viu curado e, tomando leito, pôs-se a andar, e aquele dia era sábado. E esse texto aqui está cheio de contrastes. Está cheio de contrastes entre o mundo sobrenatural e o mundo natural. O texto fala imediatamente, diga imediatamente. Contrasta uma vida de 38 anos de impotência.
se viu curado, contrasta com a condição de paralítico por 38 anos. Tomando leito e pôs-se a andar, contrasta com uma imobilidade de 38 anos. Então veja, aquele homem, ele foi o recipiente de uma bênção, de um poder extraordinário na vida dele, mas dentro daquele, do milagre, daquela cura completa, tinha que ter uma atitude da parte dele. E eu quero dizer para você, igreja, nós estamos vivendo tempos difíceis, e a igreja precisa se levantar e fazer a sua parte para conquistar aquilo que Deus tem para nós. Amém ou não? Glória a Deus, você pode dizer, eu creio nisso. E eu quero dizer que o texto diz que essa cura aconteceu no sábado. E eu não sei se vocês sabiam, mas os judeus tinham uma série de regras em relação ao sábado. Por exemplo, eles não queriam que ninguém curasse no sábado. Jesus teve muito problema com os judeus por causa disso. Mas o próprio Jesus falou, se uma ovelha de vocês cai no poço no sábado e vai morrer, vocês salvam. Por que eu não posso salvar um filho de Abraão? Então saiba de uma coisa, a metodologia de Cristo nem sempre vai estar de acordo com os parâmetros desse mundo. Quando Deus quer fazer uma coisa na tua vida, Ele vai fazer de maneira que Ele quiser, mesmo que isso for completamente diferente daquilo que os homens esperam ou aprovam. Amém? Diga assim, Senhor Deus, eu preciso que o Senhor me ajude a vencer a minha montanha. Amém? E algumas vezes você vai ser como aquele homem, como aquele indiano, Ramchandra. Sei lá, não dá nem para falar um nome desse. Mas o fato é que ele, por 14 anos, ele cavou, escavou aquele túnel até que ele pôde passar do outro lado. Mas em outras vezes, você vai estar diante de situação que você não vai poder fazer nada. E é nessa hora que Jesus vai fazer. Diga assim, o que eu não posso, Ele pode. O que eu não consigo, Ele quer. O que é impossível para mim, Ele realiza. Quantos aqui creem que Jesus vai realizar na tua vida um milagre na área que você necessita? Diga, eu creio. Amém, irmãos. E por último lugar, eu quero dizer que a impotência dele foi substituída por um testemunho corajoso. Como é que você quer viver a sua vida? Chorando, reclamando, procurando justificativas para o seu fracasso, ou você quer ter um testemunho de vitória como esse homem teve? E a nossa história termina assim, começa com um homem diante de uma impotência exacerbada, cheio de esperar, mas até para sair do lugar da esperança ele precisava de ajuda, e termina com ele encontrando o Salvador. Os versos 10 e 11 diz: por isso disseram os judeus ao que fora curado, hoje é sábado e não te é lícito carregar o leito. Ao que lhes respondeu, o mesmo que me curou me disse, toma o teu leito e anda. A quem que eu vou obedecer? A vocês que não fizeram nada por mim durante 38 anos, que estão dizendo que eu não posso carregar o meu leito e andar, ou a quem me curou e me mandou levantar, carregar o leito e andar. E eu pergunto, a quem você vai glorificar? A quem você vai obedecer? A quem pode mudar a tua história ou as circunstâncias e os circunstantes? Nos versos 12 a 15, o texto continua. Perguntaram-lhe eles, quem o homem que te disse, toma o teu leito e anda? Mas o que fora curado não sabia quem era, porque Jesus se havia retirado por haver muita gente naquele lugar. Mais tarde Jesus o encontrou no templo e lhe disse, olha que já estás curado, não peques mais para que não te suceda coisa pior. Não volte para o que você estava antes acostumado. O homem retirou-se e disse aos judeus que fora Jesus quem o havia curado. Quantos aqui querem um dia dizer para todo mundo que foi Jesus que te salvou?
que foi Jesus quem resolveu o teu problema, que foi Jesus quem mudou a sua sorte. Quantos aqui vão dizer, foi Jesus? Então busque Jesus, porque Ele é capaz de fazer isso na sua vida, amém ou não? Romanos 10, 9 e 10 diz assim: se com tua boca confessares Jesus como Senhor e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, será salvo. Isso é muito importante. A Bíblia fala que, de fato, a salvação ela é concretizada quando as duas coisas caminham juntas: a boca e o coração. Porque com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa a respeito da salvação. Lá em João capítulo 12, versos 42 e 43, Jesus, aliás, João nos mostra que muitas pessoas creram em Jesus, porque ele era fazer coisas extraordinárias, mas nem todos que creram confessaram. Olha o que o versículo 42 e 43 de João 12 diz: contudo, muitos dentre as próprias autoridades creram nele. Muitos, não foram poucos. Mas por causa dos fariseus, não confessavam, para não serem expulsos da sinagoga, porque amaram mais a glória dos homens do que a glória de Deus. Deixa eu dizer uma coisa para você. Nós estamos vivendo num tempo que tem muito crente meia boca, crente que quer a glória dos homens mais do que a glória de Deus. E eu quero perguntar para você: quantos aqui querem mais a glória de Deus do que a glória dos homens? Então você está disposto a confessar Jesus diante dos ciclos de amizade, de trabalho que você tem? Quantos estão dispostos a dizer, foi Jesus? Aquele homem teve um testemunho corajoso, mas muitos, inclusive das autoridades, creram nele, mas por causa dos fariseus. Sempre vai ter uma causa. Os fariseus de hoje, as circunstâncias, talvez você tenha vergonha, porque o teu ciclo, as pessoas vão dar risada, vão mexer com você. É assim, gente. Tem gente que não aguenta assumir a sua fé perante os outros. Tem vergonha do que as pessoas vão dizer. Mas a Bíblia diz: porque amaram mais a glória dos homens do que a glória de Deus. Eu não sei você, mas eu quero a glória de Deus. Eu não quero a glória dos homens, amém? Glória a Deus, aplauda o Senhor. Seja um crente que tem um testemunho. Não procure Jesus somente no momento que você precisar de uma cura, de uma porta aberta, de uma solução que você não pode resolver. Quando Ele te abençoar, quando Ele te, sabe, abrir uma porta, quando Ele milagrosamente estender a mão para você, fale sobre Ele mais do que nunca, mesmo que para isso você tenha que perder a glória dos homens. E eu concluo essa palavra dizendo: não tem ninguém aqui que seja todo poderoso. Às vezes, você se encontra numa situação de tanta prosperidade, de tanta bênção, onde tudo acontece a seu favor, que você pode correr o risco de achar que existe algo em você. Deixa eu te falar uma verdade: nós somos efêmeros, fracos, passageiros, impotentes. Se não fosse a mão poderosa de Deus, nós seríamos destruídos. Mas se você tem a consciência de que você serve a um Deus todo-poderoso, você não vai temer o mal. Por quê? Porque maior aquele que está em mim do que aquele que está em mundo. Maior aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Amém ou não? Mas quando chegar o momento da glória, o momento em que todas as coisas estiverem dando certo para você, confesse a Jesus, foi por causa dele. Você tem duas maneiras de dizer: é por causa dele que eu confesso, ou por causa dos fariseus que eu me calo. A quem você vai escolher glorificar? Feche seus olhos. Eu não sei quantos de vocês entraram aqui hoje
precisando de um milagre, ou precisando que o Senhor olhe para você, conheça o seu problema e lhe estenda a mão. Talvez alguns de vocês tenham entrado aqui e não tenham a mínima noção para onde ir. Mas hoje o Senhor está dizendo para você: eu estou vendo a tua situação, eu estou vendo a sua impotência, a sua incapacidade. Então a minha primeira pergunta é: quantos de vocês querem entregar a vida para Cristo? Entregar tudo, não é se tornar um religioso, não é se tornar um membro de igreja, não, é se tornar um adorador e uma pessoa que durante a sua vida inteira você vai prometer: Senhor, a vida inteira eu vou te confessar, porque é o Senhor quem olhou para mim e viu a minha montanha, e é o Senhor que me fez vencer. Talvez você ainda tenha montanha. E talvez hoje o dia seja de você dizer: Senhor, eis-me aqui. Eu já fiz tudo o que tinha que fazer. Eu já esperei em todas as pessoas, nas circunstâncias, nas expectativas. E eu estou impotente. Só o Senhor pode me ajudar. Então, se você quer entregar o seu destino para Jesus, para que Ele seja o Senhor da tua vida, da tua história, dos teus caminhos, eu quero que você levante a sua mão onde você estiver, e eu vou orar pela sua vida. Graças a Deus. Há mais alguém que vai entregar a vida para Jesus hoje? Eu vou pedir para você vir aqui à frente, e eu vou orar com você. Hoje é um dia de milagres. Saia do teu lugar, não perca esta oportunidade. Jesus está passando aqui hoje, como Ele passou naquele lugar, o tanque de Betesda. Pode vir, saia do teu lugar, vem aqui, eu vou orar por você. A igreja, aplauda o Senhor, porque a Bíblia diz que uma alma vale mais para Deus do que o mundo inteiro. Saia do teu lugar, não perca essa oportunidade. Hoje é dia de você ter esse encontro com o Salvador. Deus abençoe. Seja bem-vinda, pode vir. Pode vir. A igreja, aplauda. Esse momento é um momento de alegria, um momento de entrega. Venha. Pode vir. Põe a mão no seu coração, diga: Senhor Jesus, a minha montanha é muito grande. Eu me sinto impotente. Mas eu entrego a minha vida a Ti. Eu Te peço, Senhor, opera na minha vida, cura, Senhor, restaura, abre a porta que está fechada, porque eu estou entregando a minha vida a Ti. Eu Te entrego o meu coração, e como a Tua palavra disse, eu creio no meu coração e confesso com a minha boca: Tu és o Senhor dos senhores, Tu és o Senhor da minha vida, Tu és o Senhor da minha circunstância. Senhor, eu entrego tudo a Ti, Senhor. Eu Te prometo, Senhor, se o Senhor fizer a obra na minha vida, eu vou Te confessar perante todos os homens. E eu vou dizer que aquilo que era impossível para os homens, o Senhor fez na minha vida. Pai, eu oro por esse menino tão pequenininho, que está entregando a sua vida ao Senhor. Muito obrigado, Senhor, pela vida dele. Ele está com a mão no seu coraçãozinho. Senhor, guarda a vida dele. Ele tem a vida inteira pela frente. Que ele sempre caminhe nos teus caminhos. Sabe, meus queridos, ainda que você não esteja vendo, Jesus está aqui. Aliás, foi Ele que te trouxe aqui, para você entregar aquilo que você necessita. Mas Ele quer o seu coração em primeiro lugar. Amém. Agora, nesse momento, eu quero orar por vocês.
e depois os diáconos vão fazer mais uma oração por vocês. Põe a mão no coração. Diga assim: Senhor Jesus, perante os homens, eu te confesso como Senhor da minha vida, como meu Salvador. Perante os anjos, eu declaro que eu vou viver para ti, Senhor, e eu vou andar nos teus caminhos. Em nome de Jesus, perdoa os meus pecados e escreve o meu nome no livro da vida. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe vocês. Diáconos, por favor, acompanhem as vidas. Eu ainda vou orar pela sua vida. Você que hoje precisa de uma intervenção de Deus, você já é do Senhor, já crê nele, mas precisa de uma intervenção, sai do teu lugar, venha aqui à frente no altar, venha colocar a tua história, a sua vida diante do Senhor, venha aqui à frente. Deus é Senhor dos senhores, Jesus está aqui nesse momento, e ele não tem a cura ou a bênção para uma pessoa que chegar primeiro, ele tem para todo aquele que nele crê, para todo aquele que o busca e que deseja ser tocado por ele. Pai, eu quero declarar, Senhor, que nós estamos aqui diante da tua presença, Pai, porque para onde iremos nós? Só o Senhor tem palavras de vida eterna. Por isso, Senhor, eu oro para que o Senhor possa realizar na vida de cada um de nós aquilo que nós somos incapazes de realizar. Senhor, cura, Senhor, as enfermidades, cura o câncer, meu Deus. Cura, Senhor, as enfermidades da alma, pessoas abatidas, entristecidas. Senhor, cura as famílias, cura, Senhor, famílias que estão a caminhos da destruição. Senhor, em nome de Jesus, nós invocamos o teu nome, nós precisamos da tua ajuda. Senhor, nós não temos esperança nos homens e nem nas respostas humanas. Levante a tua mão para o céu, querido. O Senhor está aqui hoje. Fala com ele. Diga: Senhor, eu entrego a minha vida a ti. Eu entrego a minha história a ti. Eu entrego os meus erros a ti. Eu entrego os meus pecados a ti. E eu invoco, Senhor, a tua misericórdia. Senhor, aquele homem estava num lugar chamado casa de misericórdia, mas a verdadeira misericórdia está em ti, Jesus. Por isso nós estamos diante de ti. Às vezes a demora é muito grande, Pai, para que o Senhor haja. Mas nós não vamos desistir. Nós esperamos por ti. Só o Senhor tem palavras de vida eterna. E, Senhor, eu oro para que o Senhor cure a tua igreja nos dias de hoje. Senhor, tantas enfermidades, tantas feridas, tantas lacunas, tantos desacertos, tantos enganos, Senhor, é o tempo que nós estamos vivendo, que agora vem a glória do Senhor, venha curar, Senhor, que o entendimento, a tua palavra diz, e vendo Jesus, Senhor, o Senhor vê o coração de cada um de nós, e o Senhor vê para transformar, e o Senhor vê para curar, e o Senhor vê, ó Deus, para dar uma direção. Então nós te suplicamos, fala conosco, Senhor, nós precisamos de ti. Nós precisamos de ti. E que agora que essa graça maravilhosa do nome de Jesus, e que o amor do nosso Pai Celeste e as consolações do Espírito Santo sejam sobre todo o povo de Deus, todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Aplauda ao Senhor, meu querido. Deus abençoe. Grande semana de vitória para você. Recebe a bênção, recebe em nome de Jesus.